acho que a mãe deseja um menino, então ela escolhe, né? Eu acredito assim. Tá com cara de que vai ser menino, mãe de menino. Eu acho que é menino. Menino, Francisco vai chamar. Vem dois logo uma vez. Será? Acha que é menino, você está torcendo das meninas. Antes da revelação, transmitir uma mensagem mágica, uma mensagem especial, uma mensagem para vocês que fala sobre um sentimento muito bonito. Esse sentimento, Karina, é exatamente o amor. Nossos sentimentos vão murchando, até simplesmente desaparecer. Para que isso não aconteça, é importante preservar os nossos sentimentos mais puros. O ideal seria se pudéssemos eliminar o ódio, eliminar a inveja, eliminar o egoísmo e regar o nosso amor todos os dias. Ele irá florescer e poderá, gente, ser compartilhado. E agora, senhoras e senhores, o grande momento esperado por todos. Cada uma das flores representa um sexo. Parabéns, Karina! E o seu menino, Karina, seja abençoado com muita saúde. Obrigada por presença de todos vocês, queridos, amados. São pessoas que realmente moram no meu coração. Yeah!